Uma dica bem importante: faça atividade física. Repito, faça atividade física. No consultório aparecem todos os dias pacientes com os dentes quebrados, com os dentes desgastados, e isso tudo por causa do bruxismo, o ato de ranger os dentes ou do apertamento dentário. E esse bruxismo, esse apertamento dentário, ele é desencadeado por problemas emocionais, transtornos emocionais como a ansiedade, devido ao estresse do dia a dia, devido à rotina do trabalho, de estudos, adversidades que enfrentam no dia a dia. Então, a atividade física é muito importante para que essa ansiedade, esses transtornos emocionais sejam aliviados e, consequentemente, o bruxismo, o apertamento dentário também vai ser diminuído e, consequentemente, um sorriso, os dentes estarão com mais saúde. Então fica a dica, faça atividade física.